Olá, consultores! Todo dia é dia de consultoria. Seja bem-vindo a mais um vídeo da nossa série Serviços Prestados pelos Consultores de Alimentos. Hoje vamos falar de um assunto muito importante para o bom funcionamento dos serviços de alimentação, que é o layout. Você tem dúvidas sobre isso? Quer saber mais sobre esse assunto? Fica ligado comigo nesse vídeo. Adequação de layout é um serviço sempre contratado pelos estabelecimentos, né? Porque há necessidade de uma reforma, né? De uma obra, uma mudança no processo, e para isso é preciso adequar o layout. Ou até mesmo quando há uma visita da vigilância sanitária e ela percebe que esse layout, a maneira como o estabelecimento funciona, está trazendo cruzamentos, né? Não tem um fluxo contínuo e isso pode estar trazendo contaminação cruzada, contaminação dos alimentos. Então, os donos, os gerentes de alimentação procuram os consultores para fazer essas correções, essas adequações. Teve um estabelecimento que eu trabalhei, né? E era um estabelecimento novo, tinha uma estrutura gigantesca, várias operações acontecendo ao mesmo tempo. E a cozinha era linda, extremamente organizada, extremamente de acordo com o que a legislação exigia de superfícies, né, de equipamento, de bancadas, revestimentos de parede, de piso. Muito bacana a cozinha. Eu fiquei muito feliz quando eu cheguei lá e vi uma cozinha com aquela estrutura, né, tão adequada para a manipulação dos alimentos. Mas ela tinha um defeito, que era a localização da pia de higienização de mãos dos manipuladores. Aquela pia ficava num local de difícil acesso, no fundo da cozinha, onde só o setor que ficava mais próximo conseguia recorrer a ela para a higienização das mãos. Os outros setores ficavam muito distantes dessa pia. Então, além de ela não estar num local estratégico, ela não haviam pias em quantidades, né, suficientes para atender o fluxo de funcionários, né? Quantidade de funcionários que existia naquele estabelecimento e quantidade de operações que eram realizadas naquele local. Então, muitos estabelecimentos buscam consultores, buscam profissionais capacitados para ajudarem na montagem do seu layout, nas mudanças necessárias no seu layout, para que eles comecem suas cozinhas, né, que eles inaugurem seus estabelecimentos ou melhorem seus processos de maneira que realmente seja eficiente, não só para o preparo, mas também para atendimento à fiscalização sanitária. Você precisa saber sobre isso, precisa estudar sobre isso para trazer as melhores soluções para os seus clientes de consultoria. Então, a adequação de layouts por uma necessidade, né, de mudanças de processo, de reformas, ou até mesmo por conta de uma fiscalização sanitária, é um serviço que você pode oferecer aí para os seus clientes. É uma necessidade que eles têm e a visão de profissional capacitado ajuda muito nesse sentido. Espero ter te ajudado, espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe aqui seu comentário e não se esqueça, se inscreva no canal. Deixe seu joinha, clica lá no sininho para receber todas as nossas novidades, todas as nossas notificações, para você ficar ligado nas nossas séries. Todo dia tem uma série nova para você assistir. E se você não está assistindo ainda, você está perdendo muito conteúdo gratuito que pode ser útil para o seu trabalho. No próximo vídeo, eu te espero, nós vamos falar sobre serviços para escolas. Se você é um consultor e quer trabalhar com escolas, fique ligado no nosso próximo vídeo. Eu te espero, até lá!